Vamos de sertanejo, gente, nesta terça. Hoje com ele, que é natural de Olímpia, interior de São Paulo. Tem apenas 21 aninhos, mas uma longa história com a música, tá? Estou falando do cantor Gá Bernardes. Ele é apaixonado pelo universo musical e principalmente pelo sertanejo. Gá começou a cantar ainda na infância, desde então não parou mais. O ano de 2021 foi um divisor de águas para o cantor, quando ele conseguiu realizar o sonho de gravar o seu primeiro DVD. Uma super produção com 10 faixas e seu mais recente lançamento é o single Sem Sinal, com participação especial da dupla Vitor e Luan. E é sobre esse novo trabalho que a gente vai conversar com ele através de videochamada. Gá, boa tarde! Boa tarde, Jaqueline. Boa tarde a todo o pessoal do Você em Dia. Uma honra enorme estar aqui com vocês hoje para contar um pouco do meu trabalho, do que é o Gá Bernardes. Rapaz, até emocionei escutando você falar aí da história. Que bacana. Passa um filme assim, né, na mente, quando a gente está contando a história do cantor e o cantor acompanhando assim, né? Acho que passa aquele filme, tudo que você vivenciou para chegar onde você está hoje, né? Sim, passa um filme na cabeça, vai pensando desde o começo até aqui, com certeza dá aquela emocionada, né? É verdade, Gá. E essa grande novidade aí, esse lançamento, né, um DVD que era um sonho, você conseguiu realizar. E assim, essa canção, né, que está fazendo muito sucesso nessa parceria com a dupla Vitor e Luan, né? Sim, foi uma música que agregou muito no meu projeto, porque a dupla Vitor e Luan é uma dupla que já estava comigo há muito tempo, já são meus amigos de anos. E quando eu falei com eles que eu estava querendo gravar, eles já toparam de primeira mão e a música ficou muito boa. E com certeza eles deram um brilho especial na música. Olha aí, que maravilha. E eu tô olhando aqui também, né, imagens do DVD enquanto a gente conversa, e eu tô impressionada com a estrutura, que bacana, né? Um espaço, assim, incrível, uma super produção, assim, tudo muito lindo, cenário lindo, né? Ficou muito bacana essa história do projeto do cenário do DVD, é bem legal, porque a gente começou numa ideia de fazer um projeto bem pequeno, voz e violão, e no final as coisas foram dando certo, Deus abençoou tanto que ficou tudo isso, essa estrutura incrível, e foi muito, muito mais do que eu sonhava, tenho certeza que falou. Que legal. Graças a Deus, amém. E seu DVD Start aí, né? Conta pra gente dessa sensação de ver esse trabalho ganhando forma, a receptividade do público, como é que você tem, né, lidado com tudo isso? Tá sendo muito, muito incrível, porque é um passo muito grande, né? Para quem é artista sabe como que a dificuldade que a gente passa. Para um artista vir gravar um DVD de um tamanho desse, já com participações, com um cenário legal, com uma produção muito, muito incrível, é muito gratificante, porque hoje em dia gravar um DVD com certeza é um passo muito, muito grande na carreira de um artista. E hoje eu tô emocionado com todo o projeto, com todo o resultado, tenho certeza que daqui para frente a gente vai vir. Amigo, não é para menos. Em 4 dias de música aí na internet, já mais de 78 mil views. Sim, graças a Deus. E a gente também já lançou a música Voz da Experiência, que foi o primeiro lançamento do meu DVD, que foi com participação da artista Red Alor, que também é meu irmão, que eu tive uma dupla, e hoje é uma artista drag queen, LGBTQIA+. E sou muito honrado de ter ela no meu projeto também. Que legal. Gá, dá pra cantar pra gente aí? Claro, vamos fazer essa final. Simbora! E agora com vocês, Gá Bernardes. Chegando já, ninguém fica triste. É assim, ó. Pra não ter pior, é melhor a gente entrar num acordo, não ligar, nem chamar na sexta a partir das 18. De semana minha cama tá sempre de portas abertas pra te receber. Combinado, não sai caro, desse jeito ninguém vai sofrer. Se quiser recair e beber,
Me ligue em horário comercial, que final de semana eu fico sem sinal. Que final de semana eu fico sem sinal. Se quiser recair, bebê, me ligue em horário comercial. Que final de semana eu fico sem sinal. Que final de semana eu fico sem sinal. Gabriel Vitor e Luan, você em dia. Eu tenho uma bomba sobre você, amigo. Eita, chega, deixei ele nervoso. Brincadeira, viu? Já tremeu na base, já tremeu na base. Brincadeiras à parte. Amigo, onde é que a gente encontra você nas redes sociais? Ó, no Instagram, já que é ga.bernardes, G-A-H.bernardes. Gá Bernardes é basicamente em todas as redes sociais. No YouTube é Gá Bernardes Oficial. E pra galera acompanhar também todos os apps de áudio, Spotify, Deezer, Apple Music. Eu tô lá em todos. Muita música boa ainda, hein? Maravilha! Quero te desejar sucesso e agradecer sua participação aqui no nosso programa, viu? Eu que agradeço muito, muito ao Você em Dia, você, Jaque, todo o pessoal aí de Sergipe, esse estado maravilhoso. Quero estar aí um dia fazendo show pra vocês também. E obrigado mesmo de coração, uma honra muito grande por ter participado aqui com vocês, tá bom? Nós que agradecemos. Vamos encerrar esse programa em Alto Astral com música. Bora, sem sinal, hein, Gabriel? E pra meu tempo é melhor a gente entrar num acordo, não ligar, nem chamar.